Olá, eu sou a Camila, seja muito bem-vindo ao canal Tá no Forno. E no vídeo de hoje eu vou te mostrar como fazer gelinho. Você pode chamar de gelinho, geladinho, din-din, sacolé ou chup-chup, mas o que importa é que você vai ter o gelinho mais cremoso e delicioso que você já comeu. Aproveita e me conta aqui embaixo nos comentários de onde você é e como você chama esse doce. Primeiro, a gente vai fazer uma base, e essa base você pode saborizar como você quiser. E aí, depois que a base estiver pronta, eu vou te ensinar os dois sabores mais queridinhos. Mas antes, você sabia que para o YouTube entender que o meu conteúdo é de qualidade e pode ajudar outras pessoas, eu preciso da sua ajuda. Então, deixa o seu like aqui nesse vídeo, comenta o que você achou da receita. Porque só assim o YouTube vai entender que o meu vídeo é legal e vai recomendar para outras pessoas. E assim eu vou poder trazer muitas outras receitas para você. Já aproveita e se inscreve aqui no canal e não esquece de ativar o sininho das notificações. Assim você fica por dentro de todas essas delícias. E me segue também no Instagram que tem muito conteúdo legal. Então, para fazer a nossa base, a gente vai precisar de 500 ml de leite integral, meia caixinha de creme de leite, meia caixinha de leite condensado e meia colher de sopa de liga neutra, ou 4,5 gramas. Se você não tiver a liga neutra e não quiser usar, tudo bem, mas ela ajuda na cremosidade do gelinho. E também evita que forme cristais de gelo. Para fazer essa nossa base, que a gente vai poder saborizar com o sabor que quiser, a gente vai colocar o leite, o creme de leite, o leite condensado e a liga neutra para bater no liquidificador, até que fique bem misturadinho. Agora a nossa base está pronta e a gente já pode saborizar. E o primeiro sabor que eu falei que ia mostrar, que é um dos queridinhos, é o de chocolate. E para isso, a gente vai precisar de meia xícara de chocolate em pó ou 50 gramas. Basta colocar o chocolate no liquidificador e misturar junto com a base que já estava pronta. Depois de bater bem, a gente vai precisar deixar descansar por pelo menos 10 minutos. Isso vai fazer com que a maioria do ar saia e vai evitar que forme uma espuminha, porque senão vai te atrapalhar na hora de fechar o saquinho. Para descansar, eu coloquei numa jarra, porque eu precisava usar o liquidificador para fazer o nosso segundo sabor, mas você pode deixar no próprio liquidificador descansando. E o segundo sabor, que também faz o maior sucesso, e eu confesso que é um dos meus favoritos, é o de coco. Para isso, eu fiz uma nova receita da base que eu já ensinei. E aí saborizei com o coco. E eu vou precisar de 50 gramas de coco ralado ou coco em flocos e 100 ml de leite de coco. A gente coloca o leite de coco e o coco ralado ou em flocos e deixa batendo por pelo menos 5 minutos no liquidificador. E isso vai fazer com que o coco misture melhor e fique mais homogêneo. Passado esses 5 minutos, a gente vai precisar deixar descansar, igual fizemos com o de chocolate. Agora a gente já pode colocar nos nossos saquinhos. O saquinho que eu usei tem 23 centímetros por 4 e dá para colocar mais ou menos de 50 a 75 ml. Vai depender do tamanho que você quiser o seu gelinho. Eu usei um copo medidor porque o biquinho ia facilitar o processo. Aí eu encaixei um funil na boca do saquinho e enchi, lembrando de deixar uns 4 dedinhos pelo menos para conseguir dar o nó com mais facilidade. Agora é só tirar o máximo de ar que você conseguir. Dá uma giradinha nele para ficar bem torcidinho e dá o nó. E tá prontinho para levar para o freezer. Uma receita do de chocolate rendeu 13 gelinhos e uma receita do de coco rendeu 15. Geralmente leva em torno de 8 horas para eles ficarem congelados, mas vai depender muito da temperatura do seu freezer. Esses gelinhos me conquistaram e eu tenho certeza que eles também vão te conquistar. O de chocolate, ele é muito intenso. Eu nunca tinha comido um geladinho com tanto sabor de chocolate. E o de coco é o geladinho mais cremoso que eu já comi. E o coco fica muito bem distribuído. Depois de te mostrar esse gelinho maravilhoso e super versátil, eu mereço o seu like, né?
Então deixa ele aqui nesse vídeo e não esquece de comentar aqui se você fizer essa receita. E se você quer aprender a fazer mais delícias como essa, se inscreve no canal e ativa o sininho das notificações. Assim você vai ficar ligadinho toda vez que eu postar um vídeo novo. Eu espero que você tenha gostado dessa receita e agora eu te espero em um dos dois vídeos que vão aparecer aqui na tela.